Antes de tudo mais nesse vídeo, eu quero que você repita comigo. Eu tenho uma mente milionária. Repete aí, Dani. Eu... Uma mente milionária. Com mais vontade. Eu tenho uma mente milionária. E você, Raul? Eu tenho uma mente milionária! Excelente, Repita isso até acreditar que é verdade. É basicamente isso que o livro Segredos da Mente Milionária manda você fazer a cada final de capítulo. para quem não me conhece, meu nome é Bruno Perini, sou criador do canal Você Mais Rico, e nesse vídeo eu quero falar um pouco sobre esse livro que proporcionou grandes mudanças na minha vida. E eu digo isso porque, dentro dos meus estudos sobre educação financeira, esse foi um dos primeiros livros que eu li, junto ali com o livro livro do Robert Kiyosaki, pai rico pai pobre, sobre o qual já gravei aqui no canal, e também com casais inteligentes enriquecem juntos do Gustavo Serbasi. Então eu não lembro qual que eu li primeiro, mas esses três livros foram os três primeiros da minha caminhada. E é bem verdade que nenhum desses livros entra na parte financeira em si, mostrando números, como você analisa uma empresa, como funcionam os investimentos, mas eles são responsáveis por uma parte muito importante da caminhada, que é a questão da mentalidade, a maneira como você pensa. E a proposta deste livro é inclusive essa. Ele diz que as pessoas têm muito problema quanto a crenças financeiras ruins, e como pensamentos levam a sentimentos que levam a ações que levam a é isso que o autor T. Javier propõe. Se você tem uma raiz ruim, não tem como os frutos serem bons no final das contas. O próprio Sêneca, um filósofo romano que eu gosto bastante, do século I, ele dizia que o bem não pode nascer do mal, assim como um figo não nasce de uma oliveira, porque o fruto corresponde à semente. Então, em outras palavras, você tem que trocar primeiro as suas crenças, os seus pensamentos, para arquivos da riqueza, como ele chama aqui no livro, corretos, e ele lista 17. Arquivos da riqueza para que você possa produzir ações e resultados no futuro condizentes com isso. E eu não posso falar que eu tinha uma mentalidade ruim quanto a dinheiro. Eu acho que não é nem por isso que esse livro mudou a minha vida no final das contas, né? Eu, inclusive, penso que ele mudou mais a vida da minha esposa do que a minha. Só que, assim, por tabela, eu acabei mudando de vida também, já que, para aqueles que conhecem a minha história, sabem que eu vim parar aqui na internet depois que a minha esposa entrou na internet, criando um canal do YouTube, conseguindo em seis meses 100 mil inscritos, num nicho. De estilo de vida, e depois que ela me mostrou que isso era possível, eu resolvi arriscar, e cá estou eu, né? Inclusive tem um projeto com a minha esposa, que é o podcast Os Sócios, convido todos vocês a conhecer só que o ponto interessante é que minha esposa não leu o livro esse não é o tipo de leitura que ela gosta ela inclusive tem um problema com leitura ela é disléxica mas esse livro ele é inspirado em um treinamento então era um treinamento presencial que acabou dando origem ao livro e eu fui nesse treinamento com a minha esposa nos idos de 2016 a gente morava no rio de janeiro tivemos esse treinamento em são paulo era um treinamento de dois dias e antes desse treinamento a minha esposa tinha muito problema com vendas com autopromoção né? ela era filha de funcionário Público, era casada com um funcionário público, eu era militar nessa época. O irmão dela também era, o meu pai era. Então, em meio uma família onde não havia ninguém que era empreendedor, naturalmente a cabeça dela se direcionava para essa crença de que, olha, para ganhar dinheiro de maneira segura, você tem que trabalhar para Estado. E quando a gente foi nessa palestra, ela já estava começando a internet, já tinha um público, mas não queria vender nada para esse público. Esse treinamento desbloqueou algumas coisas na cabeça dela. E depois disso, até porque a gente viu o sucesso daquele treinamento presencial, a primeira coisa que a gente fez foi montar uma palestra e para o nicho de nutrição, contratamos nutricionistas na época para dar essa palestra, fizemos a venda dos ingressos online e assim nasceu nossa primeira iniciativa empreendedora dentro da internet, que mais tarde deu origem a tudo que a gente tem. E não seria exagero meu atribuir essa virada de chave na cabeça da Malu a, de fato, esse treinamento, que eu nem sei mais se acontece aqui no Brasil, sendo bem franco com vocês, mas o ponto é que naquela época eu gastei em torno de R$ reais para fazer parte desse treinamento. esse livro aqui, talvez tenha até de graça na internet, foi publicado a Há mais de uma década, mas o ponto é que ele deve custar uns 20 reais né, para chegar físico na sua casa. Eu pessoalmente prefiro o livro físico, acho mais gostoso de ler, de fazer anotações, mas tem muita coisa boa nesse livro. E logicamente, nesse vídeo eu não pretendo explorar os 17 arquivos da riqueza. Mas desses 17, que são simplesmente frases que resumem o modo de pensar das pessoas que construíram patrimônio daquelas que não construíram, eu fiz questão de selecionar aqueles três que eu acho que tiveram mais peso na minha transformação pessoal e na transformação das pessoas que convivem comigo. Principalmente da minha esposa, da Malu. E antes de entrar nesses três, até separei algumas frases do livro que eu acho muito interessantes. Para que vocês ouçam, talvez até anotem, reflitam sobre elas. né? Separei cinco aqui. A primeira delas: Ou você controla o seu dinheiro, ou ele controlará você. O então, que de fato é muito verdade. O hábito de administrar as finanças é mais importante do que a quantia de dinheiro que você tem. Porque de fato, gerir muito dinheiro, o pessoal me pergunta de vez em quando, é complicado administrar um grande patrimônio investido. E eu sempre digo que administrar abundância. É muito menos complicado do que administrar a escassez. Então, se você aprende a administrar o seu patrimônio enquanto tem pouco, na hora que tiver muito, vai ser muito mais fácil no final das contas. Essa, pelo menos, é a minha opinião. A sua motivação para enriquecer é crucial. Se ela possui uma raiz negativa, como o medo, a raiva ou a necessidade de provar algo a si mesmo, o dinheiro nunca lhe trará felicidade. Eu gosto sempre de repetir que o dinheiro só faz uma pessoa que é feliz, às vezes mais feliz, mas não muda o estado de espírito de uma pessoa no final das contas. E é lógico que o dinheiro, é importante, né? Mas ele é só um amplificador para o que você quer fazer na sua vida. A quarta frase que eu separei é: O segredo do sucesso não é tentar evitar os problemas nem se livrar deles, mas crescer pessoalmente para se tornar maior do que qualquer adversidade. Até porque muitas oportunidades de negócio surgem de problemas no meio do caminho. Se você resolver, se tiver escala naquilo, você pode construir um negócio e ficar rico. E, por último, os gastos excessivos têm pouco a ver com o que você está comprando e tudo a ver com a falta de satisfação na sua vida. Quem não conhece é aquela pessoa que, depois de um dia, com muita pressão no trabalho, desanimado, sai para o shopping e gasta compulsivamente apenas para se sentir melhor? Né? Eu mesmo já convivi com pessoas assim. Mas isso aqui é um pouco das várias frases de efeito que nós temos no livro, muitas delas o T. que manda você repetir em voz alta, igual a frase, eu tenho uma mente milionária, que vocês viram aqui no vídeo. É equipe repetindo. Bom, agora entrando nos três arquivos que eu separei para vocês dentro dos 17 arquivos de riqueza. Mas esses são aqueles que eu separei com os mais importantes, mas isso varia de acordo com cada pessoa. várias ideias boas dentro desses 17 arquivos. Mas a primeira delas é o arquivo número 3, onde o autor diz que as pessoas ricas assumem o compromisso de serem ricas. As pessoas de mentalidade pobre gostariam de ser ricas. E por que, que eu digo que esse arquivo aqui teve um grande peso na minha vida? Quando eu comecei a ler esses livros de educação financeira, que acabou sendo um caminho sem volta, virou a chave. Na minha cabeça, com 20 anos de idade, em uma dinâmica de grupo, eu tava na academia militar no segundo ano, quando um major, que era um psicólogo, perguntava para cada cadete o que você quer fazer, né? Daqui a, a um tempo, quando formar, o pessoal falava, ah, eu quero ser paraquedista, eu quero ser guerra na selva, eu quero ser comandos. E eu queria boa parte dessas coisas também, né? Eu fui paraquedista no exército, mas na hora que ele chegou para me perguntar isso, o que veio na minha cabeça foi, eu quero ter um milhão até os 30 anos. Essa era a minha meta. E eu externalizei aquela meta pela primeira vez. Então veja que, na hora que eu assumi o Compromisso público de buscar aquela meta nos próximos 10 anos, eu não só gostaria de ser rico, eu estava me comprometendo. Depois eu reafirmei essa meta várias vezes, para todo mundo que falava comigo sobre finanças, eu sempre reforçava isso, que até os 30 eu queria ter condições de poder até largar minha profissão para viver do meu patrimônio, porque essa meta de milhão, depois que eu fui estudando mais e descobri o conceito de inflação, eu vi que não era muito seguro eu simplesmente colocar um número, talvez comprasse muito menos coisas, dependendo do quanto a gente teria de inflação. Acumulada. Então a meta de milhão acabou virando uma meta de ter um patrimônio grande o suficiente a ponto dos rendimentos daquele patrimônio investido. Poderem pagar o meu custo de vida. E assumir esse compromisso fez toda a diferença. Porque se você leva a sério esse tipo de meta, é uma meta de longo prazo, que eu quebrei em metas menores, você se compromete a atingir certos gatilhos a cada trimestre, a cada ano. E é mais ou menos como uma corrida, né? Quem já correu aquelas provas de rua de 5, 10 km, às vezes até maiores do que isso, sabe que você faz um certo ritmo durante a prova e chegando próximo da linha de chegada, você costuma dar um sprint final, né? Fazer uma, uma corrida mais rápida. E a mesma coisa aconteceu com a minha meta. Eu me esforçava sempre para bater a meta do ano. E como eu fui batendo essa meta ao longo dos 10 anos, no final eu cheguei até aquele destino pretendido. Eu coloquei a meta com 20. Com 29 anos eu tinha a quantia suficiente na época, com juros altos, mais altos inclusive do que os juros atuais. A Selic estava em 14,25%. Tinha LCI pagando 16%, 18% ao ano, com mais ou menos 880 mil, eu já tinha rendimento suficiente para pagar o meu custo de vida. E aí pude vir para trabalhar na internet e focar de vez no meu negócio. Mas tudo isso porque eu assumi um compromisso lá atrás. Então, por conta disso, nada mais justo do que elencar o arquivo número 3 como o primeiro desses três mais importantes. O próximo arquivo de riqueza que eu achei que me impactou muito foi o arquivo de número 8. As pessoas ricas gostam de se promover, as pessoas de mentalidade pobre não apreciam vendas, nem autopromoção. Então, se você for reparar em vários vídeos aqui do canal, desde o mês de outubro do ano passado, eu tô com essa camisa que tem um símbolo aqui, né? Uma roda. Isso aqui é uma camisa da marca da minha esposa, da MAP. Então, de cada 10 dias, em 9 eu tô com uma camisa branca ou preta com esse símbolo, sempre promovendo a marca. Se for olhar minha esposa, que tinha dificuldade com venda antes de comparecer ao evento aqui do Segredos da Mente Milionária, ela também não fazer autopromoção também não vendia nada. Hoje quem assiste um episódio do podcast Os Sócios, sabe que ela é a pessoa mais vendedora do podcast, sempre fazendo uma menção à marca de roupa, a MAP, a Vibrio, que é o sex shop no qual ela é sócia, ou ao programa dela, ao Materializa. Então, hoje nós somos grandes promotores de todos os negócios que a gente tem e não temos vergonha nenhuma de oferecer o nosso negócio para simplesmente todo mundo que nos assiste de maneira diária até. E a gente faz isso porque acredita no produto, mas porque gosta da autopromoção, gosta de poder vender alguma coisa. E lógico que aquele que tem muito mais paixão pelo que faz e pelo que vende vai conseguir vender para muito mais gente comparado a uma pessoa que é tímida ao fazer isso. Eu lembro que eu já fui em um mastermind que tinha empresários dos mercados mais. Tradicionais não eram mercados muito ligados à internet e conversando com as pessoas lá, tinha um pessoal muito orgulhoso do que fazia, gente que vendia. Roupa, que era dono de papelaria, e tinha um cara um pouco mais tímido. Ele trabalhava com produtos de limpeza. E eu não sei porque ele tinha toda essa timidez, né mas simplesmente ele falou do negócio dele com tão pouca paixão que eu não senti nenhuma vontade de comprar aquilo que ele vendia. Enquanto outras pessoas, por mais tradicional que fosse o negócio do empreendedor, podia ser uma padaria, alguma coisa, ele falava tão bem do que ele fazia, né de como é que era o trato com o material que ele recebia, e depois para transformar em pão, em sonho, não sei o que, que você via: caramba, esse cara gosta tanto do que ele faz que provavelmente o produto dele deve ser bom. Então, essa questão de autopromoção, de poder falar para todo mundo com orgulho daquilo que você faz, é essencial para que você consiga vender para mais gente, obter mais escala e com isso mais lucro. O que também se relaciona com o último arquivo de riqueza, veja que um vai puxando o outro, que eu separei aqui nesse vídeo, que é o arquivo de número 11. No arquivo 11, nós temos a seguinte afirmação: as pessoas ricas preferem ser remuneradas por seus resultados. As pessoas de mentalidade pobre, e ele sempre coloca isso, mentalidade, não fala que a pessoa é pobre, né? Porque pode ser só um, um estado temporário. Agora, se a mentalidade for pobre, talvez fique de fato permanente. Mas ele continua. As pessoas de mentalidade pobre preferem ser remuneradas pelo tempo que despendem. E eu. Durante muito tempo Foi um funcionário público Então era remunerado De maneira fixa E até interessante Não era pelo tempo Que eu despendia Porque eu podia Estar tá trabalhando o mês todo Nascer do sol Até o outro dia Às vezes até virado Como era uma semana De acampamento E eu não ganhava Nada mais por isso E também podia Não estar tá trabalhando E ia ganhar exatamente A mesma coisa eu podia ser o melhor Ou podia ser o pior Da minha turma E ia ganhar exatamente A mesma coisa Então eu tinha Uma remuneração fixa E o problema De ter uma remuneração fixa É que você coloca Um teto para os seus rendimentos É lógico que isso Te dá uma certa Segurança, que afinal de contas você tem lá o, o seu salário caindo sempre, mas também não tem como ganhar mais com aquilo. E um dos segredos para que você consiga construir um patrimônio maior ao longo do tempo é conseguir ganhar mais dinheiro. Até porque, pense comigo, né? Se você for o melhor investidor de todos, quanto você vai ter de rentabilidade em cima do seu patrimônio investido por ano? Na média, assim, em um período mais longo. Você conseguir ter uma performance parecida com a do Warren Buffett, uns 20%? Se pegar a performance do Peter Lynch entre os anos de 77 e 90,

29,2%. Uma baita de uma performance. Se pegar o James Harry Simons da Renaissance, você vai ter mais ou menos 40%. Então, uma performance monstruosa. Agora, 40% de rendimento sobre mil reais, que é o patrimônio que você pode investir, são R 400 reais. É pouca coisa. Lógico que seu patrimônio vai crescer com o passar do tempo. E em cima de 10 mil, são R 4 mil reais. Ótimo. Mas entenda o seguinte: aquele cara que só vai acompanhar o mercado, vai investir só em ETF, vai comprar ETF de Bovespa. ETF que acompanha o SP 500, compra lá um ETF de ouro, compra ETF de renda fixa, o cara faz uma carteira mega fácil de ser gerenciada. E tem um desempenho parecido com o do mercado. Coloquemos aí que vai ser de 15% ao ano. Só que ao invés de ganhar um dinheiro suficiente para investir apenas 10 mil por ano, esse cara ele consegue 100 mil destinado só para investimento naquele ano. Então, embora ele seja um investidor medíocre, né? Porque ele vai estar tá na média, em comparação com esse investidor muito bom, que está lá no topo, naquela lista dos melhores, Investidores em termos de rentabilidade ao longo da história, mesmo assim, ele vai ter um resultado em termos absolutos muito maior porque ele é capaz de ganhar mais dinheiro. Então, ganhar mais é muito importante. E para ganhar mais, é interessante que você tenha escala dentro daquilo que você faz, porque se você fica trocando horas do seu trabalho por um valor fixo, o problema é que você tem horas contadas no seu dia. Isso é um problema de todos nós, né? A pessoa mais rica do mundo você pega lá o Jeff Bezos, o Elon Musk, ou na visão de alguns, o Vladimir Putin ser o homem mais rico do mundo. Esses caras têm as mesmas 24 horas daquela pessoa que não tem nada. A diferença é que enquanto alguns ganham algo fixo por hora, eles conseguem ganhar milhões por hora, né? Pensando nos empresários, porque afinal de contas, construíram empresas que conseguem vender em larga escala. E isso foi vital para construir o que eu tenho hoje. Eu gosto sempre de lembrar que durante muito tempo eu fui a pessoa que falava que redes sociais eram perda de tempo. Eu falei isso para minha esposa diversas, diversas vezes, até o dia que ela me mostrou em uma rede social que praticamente não é usada mais aqui no Brasil, embora tenha bastante expressão nos Estados Unidos, que era é o Snapchat. Ela me mostrou que haviam 500 pessoas acompanhando a rotina dela naquela rede social. E 500 pessoas é pouca gente, né, para os números da internet hoje. Vários de vocês aqui talvez tenham 500 views quando fazem um story, mas o ponto é que quando eu olhei aquele número 500 ali, eu pensei até no quartel que eu trabalhava, que tinha 120 pessoas na época. Então eu imaginei quatro vezes o número de pessoas que serviam comigo paradas Assistindo aquilo que eu estava falando. E eu também fiz a conta. Se eu tiver alguma coisa de dois mil reais para vender para 500 pessoas, a gente consegue um milhão de faturamento. E nessa época eu não tinha o meu primeiro milhão ainda. Então veja como ter escala, conseguir alcançar bastante gente, conseguir vender para muita gente. A internet hoje permite que você faça isso com um custo baixíssimo, é ótimo para quem pretende empreender. Na minha opinião, inclusive, a melhor relação de custo-benefício hoje, em termos de empreendedorismo, está dentro de um negócio online. Porque se você cria um negócio online e ele dá errado, você perde pouco, né? Porque, afinal de contas, não tem muito custo para você começar. Vai perder um pouquinho de dinheiro e o tempo que você investiu naquela iniciativa. Agora, se ele der certo, você pode mudar de vida, vendendo 500 produtos de 2 mil reais, ou vendendo mil produtos de mil reais, ou fazendo essa conta até bater o seu primeiro milhão. Eu mesmo demorei, se eu for pegar desde o meu primeiro investimento com 17 até o primeiro milhão, cerca de 12 anos para chegar nesse montante. E depois que eu escolhi foca na internet, utilizei o poder de escala que ela dá. Em sete meses eu tinha o segundo milhão e até hoje esses números não param de aumentar, né? E espero que isso continue durante bastante tempo. E, inclusive, para quem quiser aprender a empreender pela internet, a construir uma boa oferta, o processo de lançamento, copy, a utilizar tráfego pago, eu lembro que no grupo Primo a gente tem uma plataforma chamada Stage, que busca ensinar todas essas competências para aquela pessoa que está entrando nesse mercado com conteúdo passado por dezenas de professores, todos eles com experiência real. Né? que já sentiram o cheiro de suor e o gosto de sangue, né? Porque estão na arena realmente ganhando dinheiro com essa atividade. Para quem quer conhecer, o link vai estar aqui na descrição. E para concluir esse vídeo, acho que nada melhor do que pedir para você que está em casa repita novamente o que o Tio Veck manda a gente repetir a cada capítulo. Eu tenho uma mente milionária. E assim como por repetição você aprende um monte de besteira ao longo da sua vida, espero que por repetição você passe a acreditar nisso de fato. Porque o primeiro passo é ter esse tipo de pensamento que vai levar sentimentos, que vai levar ações e vai levar resultados, igual o autor diz aqui neste livro. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, me acompanhe nas redes sociais. Um grande abraço e até a próxima!